Jim Carrey é um dos atores cômicos mais conhecidos dos anos 90 e 2000. Ele é famoso por seus papéis em filmes como Ace Ventura, Todo Poderoso e O Máscara. Spoken. O que muitas pessoas não sabem é que a vida de Jim Carrey foi marcada de tragédias desde sua infância. Ele enfrentou muitos desafios, incluindo a falta de uma casa para morar, a perda de seus pais e uma luta intensa contra a depressão. Jim nasceu em 17 de janeiro de 1962, na cidade de Newmarket, em Ontário, Canadá. Ele era o mais jovem de 4 filhos. Sua mãe, Kathleen, era dona de casa, e seu pai, Percy, era saxofonista e contador. A vida não foi fácil desde o início para o jovem Jim Carrey. Sua mãe sofria de problemas crônicos de saúde e seu pai lutava para sustentar a família. Para lidar com o estresse, Jim passava horas em seu quarto fazendo caretas engraçadas na frente de um espelho. Ele desenvolveu um enorme talento para imitações, que mais tarde seria seu ticket de ouro para Hollywood. Quando tinha 10 anos, ele enviou seu currículo para os produtores do The Carol Burnett Show, explicando como suas imitações o faziam uma adição perfeita ao elenco. Ele não conseguiu o papel, mas recebeu uma carta de rejeição que, de alguma forma, não o desencorajou de alcançar seus sonhos. Quando Jim era adolescente, seu pai perdeu o emprego, e para ajudar a sustentar a família, Jim deixou a escola e começou a trabalhar como zelador. Ele tinha apenas 16 anos. Infelizmente, a família Carrey perdeu sua casa. Eles foram forçados a viver em uma barraca no interior do Canadá por um período. Esse período difícil em sua vida supostamente desencadeou o início de sua depressão. Felizmente, ele escolheu se concentrar no humor em vez da tristeza, e mais tarde chegou a dizer que nessa época ele fingia que eles estavam apenas de férias acampando. Jim Carrey conseguiu sua primeira grande oportunidade na comédia logo depois que sua família ficou sem teto. Ele conseguiu um show de stand-up em um clube de comédia em Toronto, mas segundo o próprio Jim, ele fez uma apresentação horrível e cafona, e foi praticamente vaiado pela plateia, mas essa primeira aparição mal sucedida não parou Jim Carrey. Ele continuou a se apresentar e, em 1979, já estava ganhando a vida com seus shows de stand-up. Logo logo, Jim já estava abrindo shows para comediantes famosos, incluindo Rodney Dangerfield. Ele se tornou conhecido por sua hiperatividade e repertório de imitações de pessoas famosas. Quando tinha 19 anos, Jim Carrey se mudou do Canadá para Hollywood, com toda a sua família, para buscar uma carreira na TV e no cinema, e não demorou muito para que ele conseguisse papéis em comédias dos anos 1980, como Finders Keepers e Once Bitten. No início dos anos 1990, Jim Carrey aparecia regularmente no popular programa de comédia In Living Color. Isso se mostrou um trampolim para a fama, não apenas para ele, mas também para outros artistas como os irmãos Wayans, Jamie Foxx e Jennifer Lopez. Após seu sucesso na TV, Jim começou a focar no cinema, e claro que ele teve um sucesso imediato com Ace Ventura, Debbie & Lloyd e O Máscara. Sua atuação em O Máscara lhe rendeu a primeira de várias indicações ao Globo de Ouro. It's party time! Ironicamente, Carrey ganhou 2 prêmios Globo de Ouro ao longo de sua carreira, mas não por comédia. Ele venceu por seus papéis dramáticos em O Show de Truman e O Mundo de Andy. Em 1996, com apenas 34 anos, Jim Carrey ganhou 20 milhões de dólares por seu papel em O Pentelho, sendo o maior valor inicial já pago a um ator de comédia na época. E a partir daí, os convites milionários aumentaram cada vez mais, mostrando que toda a dificuldade que ele tinha passado para chegar até ali tinha valido a pena. Mas infelizmente, rir na frente da câmera não significa que ele estava necessariamente feliz por trás dela. Feels like a low level of despair you live in. You're not getting any answers, but you're living okay. A questão é que todas as dificuldades que Jim Carrey passou com sua família na adolescência trouxeram um enorme peso para o estado emocional dele, e tudo piorou com o falecimento de seus pais em um período de apenas 3 anos.
Jim Carrey ainda morava com seus pais na época e era muito próximo, especialmente de seu pai, que o apoiou em todos os momentos de sua carreira, trabalhando longas horas para pagar as contas, mesmo doente, para que Jim pudesse perseguir seu sonho. Em uma entrevista sincera à CBS em 2014, Jim Carrey revelou que descobriu seu senso de humor porque tinha uma mãe doente e queria fazê-la se sentir melhor. Mas antes de sua ascensão à fama, quando ainda se apresentava em palcos, Jim Carrey conheceu e se casou com a aspirante à atriz Melissa Womer em 1987, e juntos tiveram uma filha, Jane Carrey, no mesmo ano. Melissa e Jim preferiram manter seu relacionamento longe dos holofotes, mas isso não ajudou a torná-lo mais forte. Depois de 8 anos juntos, eles decidiram se separar. Jim agradeceu Melissa por seu imenso apoio enquanto ele estabelecia sua carreira, mas ironicamente, sua carreira acabou sendo o principal motivo do divórcio. Melissa uma vez chamou Jim de uma pessoa extremamente depressiva e disse que muitas vezes tinha que ficar até 4 ou 5 da manhã o consolando. Ela disse que o casamento com uma pessoa depressiva é muito difícil e ela acreditava que a fama recente tinha sido o motivo dessa depressão. E de alguma forma ela estava certa, porque a mesma fama não teve um bom impacto no próximo casamento do ator com sua co-estrela de Debbie e Lloyd, Lauren Holly. O relacionamento deles trouxe Lauren para a fama, mas ela não estava pronta para as consequências. Segundo Lauren, o casamento de 1 ano foi todo sobre fugir dos fãs de Jim e garantir que eles tivessem privacidade. Além disso, ela disse não estar pronta para lidar com os trejeitos que Jim, aparentemente, pegava emprestado de seus personagens. Lauren pediu o divórcio alguns meses após se casarem. Os rumores sobre o motivo da separação logo surgiram, com alguns culpando o temperamento explosivo de Jim Carrey e outros acusando Lauren de apenas se envolver com Jim Carrey pelo dinheiro dele, já que logo depois ela começou a namorar outro ator. Quando perguntado se ele alguma vez se preocupou que Lauren Holly estivesse apenas atraída pela sua conta bancária, Jim Carrey respondeu: "Não, com Lauren eu sei que ela estaria comigo mesmo se eu estivesse em uma novela. Ela provou a si mesma." Ele nunca comentou sobre os motivos da separação, mas com certeza foi um golpe duro para alguém propenso à depressão. Yep. O próximo romance de Jim Carrey foi com a co-estrela de Eu Mesmo e Irene, Renée Zellweger. Segundo um dos criadores do filme, Jim Carrey se apaixonou por Renée imediatamente, mas namorar colegas de trabalho não era exatamente o estilo dela. Renée uma vez disse à CNN: "Eu gostava muito dele, mas você não vai ao set para encontrar o amor." Eventualmente, isso mudou. Renée e Jim finalmente tornaram um romance público, mas infelizmente durou apenas 1 ano. Mas o próximo relacionamento de Jim Carrey com a atriz Jenny McCarthy foi o mais duradouro depois de seu primeiro casamento. Jim e Jenny tiveram um dos romances mais divertidos da indústria. Uma vez, Jim até contratou um avião para escrever uma mensagem de amor para Jenny nos céus de Los Angeles. Mas mesmo com tanto amor envolvido e com os dois sempre falando coisas boas um do outro, 5 anos depois, o relacionamento chegou ao fim e adivinha? Novamente, a depressão de Jim Carrey foi apontada como a principal causa. Jim Carrey confessou que mesmo amando Jenny McCarthy, sua dor na alma o impedia de ser uma pessoa feliz, e infelizmente Jenny não pôde mais lidar com isso, já que ela tinha um filho com autismo que requeria muito da sua atenção. Isso foi mais um grande golpe na vida de Jim Carrey, mas mal sabia ele que a maior tragédia ainda estava por vir. Em 2012, Jim começou a namorar a maquiadora Catriona White, que foi sua primeira namorada não famosa. O relacionamento intermitente deles estava muito ligado ao vínculo deles com a depressão, algo que Jim falou abertamente. A depressão também era um fator recorrente na vida de Catriona. Todos os altos e baixos do ator se revelaram serem irrelevantes comparados ao que aconteceu depois que ele terminou com Catriona. Eles tiveram um relacionamento cheio de idas e vindas por alguns anos, e alguns dias após mais uma separação dos dois, Catriona tirou a própria vida em uma aparente overdose de medicação. Em um bilhete deixado, Catriona mencionou que Jim Carrey a quebrou como pessoa, o que obviamente o deixou devastado. Em uma declaração bem emocional, Jim disse:
Estou chocado e profundamente triste com a morte de minha doce Catriona. Ela era uma flor irlandesa verdadeiramente gentil e delicada, sensível demais para este mundo. Mas logo após o enterro de Catriona, em que Jim ajudou a carregar o caixão, uma notícia bombástica surgiu na mídia. A família dela entrou com uma ação contra Jim Carrey, acusando-o de ser responsável por sua morte. Dentre as alegações, estavam a que o ator a introduziu a várias coisas, incluindo drogas pesadas e prostitutas. O advogado da família acusou Jim Carrey de ter transmitido 3 doenças sexualmente transmissíveis a Catriona, que teriam contribuído ainda mais para sua depressão. Catriona intencionalmente tirou sua vida com uma overdose de medicamentos prescritos, que teriam sido fornecidos por Jim Carrey. A ação por morte por negligência contra Jim foi movida pelo marido e pela mãe de Catriona. Isso mesmo que você ouviu. Mais tarde, surgiu a notícia de que, embora Catriona estivesse saindo com Jim, ela estava, na verdade, casada com outro homem chamado Mark Burton. O advogado de Jim Carrey alegou que o casamento era apenas para ela ganhar o green card e provou isso com uma foto de Catriona beijando Jim 1 mês após se casar com Mark. Em 2016, Mark também entrou com uma ação por morte por negligência contra Jim Carrey. Ele insistiu que Jim usou sua imensa riqueza e status de celebridade para obter ilegalmente os medicamentos prescritos envolvidos na morte dela. E sobre isso, Jim Carrey respondeu: "Não vou tolerar essa tentativa cruel de me explorar ou a mulher que amei. Os problemas de Cat começaram muito antes de eu conhecê-la e, infelizmente, seu trágico fim estava além do controle de qualquer um." Ambas as ações contra Jim Carrey foram arquivadas no início de 2018, mas os detalhes pessoais perturbadores revelados nos processos não tiveram um impacto positivo na reputação de Jim. Alguns alegaram que a história sombria da morte de Catriona foi o principal motivo pelo qual Jim fez uma pausa na carreira, mas Jim não confirmou essa afirmação em sua entrevista ao The Hollywood Reporter. "Eu simplesmente não queria mais estar no negócio. Eu não concordava com o que estava acontecendo, com as corporações assumindo o controle de tudo." Além disso, Jim estava passando por algo que ele chamava de evolução do ego, que aparentemente envolvia cura através da arte. Em 2017, foi revelado que Jim estava dedicando seu maior tempo à pintura. Os fãs ficaram surpresos quando ele apresentou uma exposição de suas obras em Las Vegas. Segundo Jim, sua nova vocação o ajudou a liberar sua dor de certa forma, mas os fãs do ator ainda tinham algumas razões para se preocupar com seu bem-estar. Jim apareceu em alguns programas de TV dando declarações estranhas que não faziam muito sentido e levaram a mais especulações sobre sua saúde mental. Ele admitiu abertamente que sente que Jim Carrey era apenas um personagem que ele estava interpretando para satisfazer o que ele achava que as pessoas queriam ver, o que, por sua vez, o levou por um caminho de insatisfação e infelicidade. Em janeiro de 2019, Jim apareceu no tapete vermelho com a atriz de 35 anos, Ginger Gonzaga. Eles logo oficializaram o relacionamento, mas infelizmente não durou muito. Os dois se separaram em outubro de 2019. Hoje, com 62 anos e uma fortuna de mais de 180 milhões de dólares, Jim Carrey participa de alguns projetos na TV, mas raramente aparece publicamente ou nas redes sociais e aparentemente está solteiro. Ele confessou que, apesar de todas as expectativas, seu sonho de alcançar fama, sucesso e riqueza não o deixou mais feliz. Ele disse que passou por uma evolução de seu ego e está se dedicando a uma vida mais simples, longe dos holofotes e sem preocupações de agradar os outros. Jim Carrey é definitivamente um dos homens mais engraçados e talentosos que Hollywood já viu. E mesmo que tudo seja apenas uma máscara para cobrir seu intenso vazio interno, nós torcemos para que um dia ele alcance a paz interior. Me deixa saber nos comentários o que você acha de Jim Carrey e qual seu filme favorito com ele. Não esquece também de deixar o seu like no vídeo, por favor, e claro, se inscrever no canal caso não seja inscrito. Faça parte também do clube de membros, assim você ajuda o meu trabalho e recebe os vídeos em primeira mão, antes de todo mundo. Muito obrigado por ficar até aqui, eu te vejo nesse vídeo aqui e beijos no coração.